Essa galera vai fazer o som aqui pra vocês. No baixo, César Lago. Na bateria, André Carvalho. Na guitarra, eu sou Big John Manfra. Muito obrigado pela presença de todos. Já que tá chovendo, então ficou um pouquinho mais. Como é que se diz assim, né? Alguns ficaram mais próximos e outros estão mais longe. Aqui, cara! Vai tocar uma coisa pra crescer a galera. Uma música do grupo chamado ZZ Top. Vocês aí curtem ZZ Top? Eles curtem, hein? We'll be right back.
Não tem o que fazer. Só posso tocar. Agora, quem tá de longe, pode bater palma, hein? Vamos fazer um blues agora do cara chamado T-Bone Walker. Thank you.
Sua vida, você tem que ouvir ou tocar uma música de um cara chamado Jimi Hendrix. Você escuta Jimi Hendrix? Você escuta Jimi Hendrix? Você escuta Jimi Hendrix? Então, em homenagem a todas as recepções, vai tocar uma música dele chamada Red House. A produção da Casa Vermelha, acho que bem apropriado, né? Mas tudo bem, essa é outra história. É o Bruno!
There's a red house over yonder, babe. And that's where my baby stays. Yeah.
I know, I know, I know.